Perfect. Ai, gente, estou aqui na feira e olha, já tem umas coisas bem top. Olha o tamanho da feira, eu já não sei para onde eu vou. Acho que eu vou começar por aqui. As roupinhas. R$7,50 ali as blusinhas ali em cima. Vou dar uma olhadinha nas roupas de cama. Promoção de casal 10€. Ali ó, 20 com duas almofadas antialérgico. Uns preços bem interessantes, né? 10€. Bem legal. Ó, tem roupinha aqui. Frutinhas. Olha as coisinhas cortadinhas. Olha o cãozinho, que lindo. Olha as flores, que coisa mais linda. Uau. Ai, olha aqui, que lindos. Tudo lindo. Ó, aqui tem cueca boxer, 4 boxers por 5. Olha os pijaminha, bem delicioso. Calcinha também. Olha os conjuntinhos. 6 peças por 5 ali, ó. Foto de treino 7 para criança. T-shirts 3€. Essas aqui, calças 3,50. Ó, de moletomzinho. Toalhas 2€, 1€. Olha que lindo de Natal, 1€. Camisa ali, ó, 7,50, 2,50, 2,50, 7,50 os pijaminhas. As toalhas, aqueles coisinhas de centro. Olha, tem até aviamentos. Muito legal. Os casacão. As calças assim também. Vamos ver o preço do casaco. Não diz. Olha a cortina, a toalha. Olha que bonitos casacos ali, ó. Bem lindos aqui também. Olha aqui uma coisa. Ah, vamos ver aqui. Não diz o preço, mas são bem bonitos. Um moletomzinho, casaquinho da Nike. Ó, tem os casaquinhos assim também, bonitos. Ó, as calças, moletons. Sim, é, não, é espinha. Lá, bota de quanto é que estão? Tá, 10,
Espera aí, 10, 12 e meio, 25 e 15 euros de espaço. Tá bem, 10, 12 e meio, 25. Bem interessante os preços, hein? Olha os conjuntinhos, ó. 25, eu acho, conjunto. Top. Vamos ver aqui, mais roupinhas. Umas malinhas, ó, bonita. Deve ser esse preço também, 10 por aí. Não tenho certeza, mas acho que sim. Uns brinquedinhos. Ó, o sapato. As botinhas, ó, que lindas. Tênis também. Esse é grande ou pequeno? É grande. Creio que é 10 também. Malhas. Os casaquinhos. Olha as botas. Uns vestidinhos também. Ai, quanto será que é, hein? Olha as bolsas. Ali, aquela ali, aquela mochila, a bolsinha. Essa daqui. Olá, boa tarde, quanto que é? Tem umas a 15 e umas a 20. Ah, tá, tá bem. E aí eu já tenho uma ideia do preço. Obrigada. Isso é telefone e tá a filmar, é? É a câmera. É uma câmera. Eu tenho um canal no YouTube que eu faço propaganda das lojas e tudo mais. Aí o pessoal, quando vem do Brasil, quer saber qual é o preço das coisas e tal. Daí me pediram muita feira. Daí eu vim filmar. O pessoal gosta muito. Olha que lindos os kitzinhos. Olha esse rose gold, que amor. Muito lindo. Ali também, ó. Mas o problema é que não tem os preços assim já expostos. Olha, tem bijuteria também. As coisinhas de aço, olha, super lindo. Pulseirinha. Olá, boa tarde. Quanto que são? É 5 euros. 5 cada? Tanto a pulseira quanto os. A pulseirinha tá tudo assim. Tá ótimo, obrigada. 5 eurinhos, super bom o preço. Tudo coisa linda, olha. Amei. Olha essa, que linda. Olha as mantinhas. Ai, que amor, ó, de coraçãozinho. Quanto será que é? Guarda-chuvas. Olha, tem até máscaras, ó. Vários tipos. Ah, tá bem. Olha os chinelinhos, 3 pares a 5. Esse aqui já tem o preço. Não, não pra mim. Olha que fofinho esse 5 eurinho. Olha que lindas as plantas. Olha ali os cactos. Tudo lindo.
R$3,50 essas blusinhas. Vamos ver uma de pérola aqui que eu vi. Olha só, R$3,50 e a cor super bonita e com os detalhes, lindo. Ó, tem uma calça ali que parece bonita também. Tudo R$3,50. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Ah, tá aqui. Ah não, mas ela é bem larga aqui embaixo. Ó, R$3,50 todas essas peças. Aí depois tem 5, 6. Ó, aqui tem mais roupinha, R$3,50. Tudo que é tipo vestidinho, um vestidinho legal, ó, do Mickey. Muito legal, gente. Muita variedade de coisa, utensílios variados, ó. Coisinha variada. Até coisinha de limpeza.